Meus amores, como é que vocês estão? Uma ótima noite para todo mundo. Não vou nem falar boa tarde porque já escureceu aqui em São Paulo. Afinal de contas, eu tô entrando faz faltando um minuto para seis horas da tarde. Um minuto para seis da tarde. Meu Deus do céu, que trânsito enlouquecedor! Mas obrigado a todo mundo que tá aqui esperando essa live começar. Hoje a gente tem um monte, um monte, um monte de fofoca. Eu mandei uma mensagem aqui no chat justamente avisando, falando: gente, cheguei agora em casa. Trânsito de São Paulo infernal e hoje, né, eu tive que ir lá pro programa da Sônia porque ontem eu não fui. Troquei para hoje. Ontem eu fui cuidar aí da saúde dos meus bichinhos, por isso que eu não fui ao programa da Sônia e hoje a gente teve esse atraso. Só por isso, só pra gente não perder tempo. Hoje, excepcionalmente hoje, eu não vou fazer aquele passadão do boa tarde, gente, aquele passadão. Porque eu sei que tem muita gente aí que tem que tocar a vida, né? E aí no passadão do boa tarde a gente perde uns minutos aí mas só hoje, tá, gente? Eu prometo que eu não vou é, deixar morrer essa nossa tradição, não. A gente já começa aqui com as nossas fofocas. Eu espero que estejam todos muito, muito bem, muito bem. E a gente vai falando aqui ao longo da nossa transmissão. Combinado? Eu vou começar aqui, galera. A Rita já tá falando, ó. Hoje o trânsito tá horrível, horrível mesmo! É, Universo Fitness, até que enfim, até que enfim vamos começar. Oh, obrigado, Ale, obrigado. Vocês acreditam, gente, que meu cabelo ele tá gigante porque eu não tive condições ainda de cortar. Preciso cortar. Ele tá uma, uma coisa. Uma coisa. Uma coisa. Muito obrigado a todo mundo que está aqui. Já somos 458 pessoas. Vamos começar as fofocas, gente. Daqui a pouco a gente fala sobre vida pessoal. Tivemos aí uma atualização sobre o caso da Rosana Murray, gente, que, olha, não é nada legal. Vocês acreditam que a justiça concedeu liberdade aos donos dos pitbulls que atacaram e quase mataram a escritora? Pois é, é de cair o fiofó da bunda, né? Pois é, eles já estão em liberdade. A justiça concedeu a soltura do Kaique da Conceição Dantas Pinheiro, Ana Beatriz da Conceição Dantas Pinheiro e Davidson Ribeiro dos Santos. A defesa dos donos dos cachorros entrou aí com pedido de habeas corpus, que foi concedido após a manutenção da perda temporária da tutela dos cachorros e ainda proibiu que adquiram outros animais domésticos até o julgamento. O desembargador Gilmar Augusto Teixeira informou que os animais foram apreendidos e recolhidos junto à Secretaria de Proteção Animal do município de Saquarema, lá no Rio de Janeiro, onde ela foi atacada no dia 8. É, segundo aí esse magistrado tinha perigo manter os acusados livres, uma vez que os cães já não estavam mais sob posse deles. Gente, isso é muito absurdo, cara. Isso é muito absurdo. E aí a notícia vai discorrendo aí dentro da justificativa desse desembargador, e assim, se a gente for parar para pensar, o crime que essas pessoas cometeram é um crime Brando, porque afinal de contas eles estavam mantendo os animais em condições precárias, os animais eram super violentos, eles não deixaram os animais uh, ficarem com a focinheira, né, não colocaram a focinheira, tem uma série de irregularidades. Eles quase mataram a Rosiana para vir o desembargador e falar: não oferece risco. Essas três pessoas individualmente, risco deles irem lá e fazer alguma coisa, não corre o risco. Mas é muita inocência do desembargador achar que, ah, já que eles estão proibidos de adquirir novos cachorros, vamos botar eles na rua. Meu amor, já existia uma lei falando que eles tinham que deixar esses cachorros protegidos. É, se fosse sair na rua, tinha que usar focinheira. Enfim, existe uma série de protocolos. E esses três, que são os responsáveis pela quase morte da Rosiane da Rosena não respeitaram, é muita inocência, né? Por isso que às vezes eu fico pensando, tem coisas que a justiça aqui do nosso Brasil parece que trata o brasileiro como se fosse uma grande piada, né? Porque se esses cidadãos fossem respeitar as leis, eles não teriam deixado acontecer o que aconteceu. Que eles, enquanto figuras individuais, vão oferecer algum risco à sociedade? Óbvio que não. Óbvio que não. Mas, mas vem essas decisões que fazem a gente ficar assim ó, inconformado, inconformado. E eu fico pensando muitas vezes, cara, se tem lei e essas leis preveem uma punição às pessoas que fazem as coisas erradas, por que, que a lei não é cumprida? Por que, que essas pessoas não são punidas de alguma forma? Ai, foram tirados os animais deles, isso já é uma punição, dane-se. Provavelmente eles não tinham carinho e afeto nenhum por esses animais, porque, afinal de contas, eles viviam ali em situações bastante precárias. Inclusive, falaram: existe uma corrente que fala aí que a, a, a agressividade desses animais era justamente pelo fato deles de não serem bem cuidados. Então é muita inocência um desembargador vir e dar esse tipo de decisão, não é mesmo? E aí a gente fica muitas vezes com o pé atrás por conta. Das coisas que acontecem. Deixa eu ver aqui as mensagens de vocês. A Jana falando: olha, não duvido que mandem sacrificar os coitados. Pois é. A Marilda falando aqui, ó: inocência é igual a dinheiro rolando. Não duvido que isso aconteça, viu, Marilda? Não duvido mesmo. A Paola, como eu disse outro dia, a maioria dos donos do Pitbull são desmiolados, deviam ser os racionais, mas são piores que os animais. Os animais não têm discernimento. Quando eles são bem tratados, bem criados, né, Paola? A gente vê. Pitbull sendo uma flor. O meu pai já teve uma Pitbull. A Dida, gente, era uma cachorra maravilhosa. Era uma flor aquela cachorra. Ela já morreu, já tem uns anos. Era uma flor. Uma das cachorras mais doces que eu já conheci. Porque foi cuidada, foi tratada de uma outra forma, né? É fogo, é fogo. Então se essas pessoas individualmente não não correspondem a um perigo desculpa não representam um perigo à sociedade desculpa o, o desembargador tá muito inocente né os cachorros sofriam maus tratos está pontuando aqui a Rita a Helena sou aqui do município do Rio de Janeiro capital um beijo para você Eliana você sabe bem aí quais são a, as regras né são as leis a Marina tomara que os animais arranjem donos responsáveis. Eu também acho, mas eu fico com medo disso, assim, sabe, dos animais pelo fato de terem causado o que causaram, sejam também levados para o sacrifício e não tenham a oportunidade de serem treinados, adestrados e terem ali um, um tratamento dignos que eles mereciam ter recebido desde quando eles nasceram, na é verdade. O Marcelo falando aqui, ó. Como, dizia o, como diria o Boris Casoy, isto é uma vergonha, nesse caso de pitbulls em Saquarema, bem bem colocado. A parte falando aqui, ó, ainda capaz de culparem os animais, o que é pior, que é muito louco, né? Que loucura, gente. É muito triste, é tudo muito triste. Eu fico triste com esses tipos de decisões, mas é isso, né? É isso. As leis existem, existem, e algumas pessoas que estão em cargos de poderes acabam tendo decisões que a gente fica questionando. É inevitável, né? Deixa eu ver aqui o que a Rê está tá falando. Eles não correm mais risco de causar dano, até porque já causaram um, né? E foi um baita estrago, né, Ré? Um baita estrago, inclusive, que tá fazendo essa mulher que, que, enfim, que faz tanto pela cultura do país, né? E tudo mais, uh, tá ainda hospitalizada, tá viva, mas perdeu um braço, perdeu uma orelha, poderia ter perdido muito mais, inclusive, a própria vida, o que é muito triste. Um beijo para você, viu, Ré. Beijo para todo mundo que eu puxei aqui. Já que a gente tá falando sobre protocolos médicos, olha que coisa bizarra que aconteceu com a Virgínia Cavendish. Gente, eu adoro a Virgínia, acho ela uma baita do matriz, uma baita, baita, baita atriz real. E ela passou por uma situação muito triste. Ela teve que ser submetida aí a uma cirurgia, a um esplante de silicone dos seios, porque o médico, o médico simplesmente decidiu. Na hora de fazer a troca da prótese, aumentar o tamanho dos seios dela, gente. Eu achei isso bizarro. Bizarro, bizarro, bizarro. E ela fez um testão aí nas redes sociais e ela falou o seguinte: ó, há exato um mês fiz a minha operação de explante de silicone. Antes de começar, só mais uma coisa: eu sou a favor da liberdade dos corpos, que cada pessoa faça o que quiser para se sentir bem, para encontrar a sua melhor expressão. E é uma alegria saber que o silicone pode ajudar essas pessoas. Sim, apesar de sempre ter sido considerada uma mulher de seios grandes, vide a fala do padeiro no alto da compadecida, ombros largos e seios fartos, no início dos anos 2000, eu fui convencida a colocar silicone. Só que eu era bem alienada em relação às responsabilidades sobre mim mesma nessa época. Eu não me importei se algum dia precisaria operar outra vez. E nessa época, o silicone era realmente uma moda. Nessa minha primeira operação, o silicone aumentou o tamanho dos meus seios um pouco. Percebi pelas roupas, mas me acostumei em seguida. E não me incomodava esse pequeno aumento. Sem ainda pensar muito, 11 anos depois, resolvi trocar, fazer outra operação, dessa vez com outro médico. O silicone pesou e eu não estava satisfeita com os meus seios. Sim, eles pesam. Eu confiava muito nesse médico, é um grande cirurgião, e eu nem pedi detalhes de nada, só disse que não queria aumentar. Ele, por sua própria vontade, resolveu trocar o tamanho de 190 para 265 miligramas e não me disse. Eu fui percebendo aos poucos, só na, na minha primeira filmagem depois da troca, que eu pude ver realmente que tinha aumentado bastante e ficado muito incomodada. Operar não é uma coisa simples. Eu convivi com esse incômodo por nove anos. Enfim, depois de muitas sessões de análise, porque eu sei que são assim muito importantes para uma mulher, eu decidi explantar. Para essa nova operação, fui a cinco consultas com médicos diferentes e quatro deles falaram para eu colocar um silicone menor. Uma única médica falou para eu pensar em tirar assim me livraria de operações futuras e possíveis complicações advindas do silicone. Hoje em dia é sabido que diversas doenças autoimunes surgem através do gatilho de um corpo estranho dentro da gente. O silicone é um corpo estranho, e também me dei conta que o silicone é petróleo, combustível fóssil, podendo, prefiro não ter dentro do meu corpo, né? E aí ela fala sobre o estilo de vida natural e etc. Só que olha que coisa maluca, gente. Ela foi para o médico e o médico, é, o médico, eles estão simplesmente, simplesmente. Colocando silicone do jeito que eles querem, na maneira como eles querem, na quantidade que eles querem, a mulher só foi fazer uma troca, uma manutenção, e durante nove anos ela viveu com aquele peso no corpo, contra a vontade dela. E aí é bem, bem isso que ela falou. É... Antigamente a questão do silicone tinha um outro peso na vida das mulheres e tudo mais. Só que a gente não pode deixar de pensar aqui no seguinte: se ela pediu que. A prótese não fosse maior, e o cara vai e coloca por livre e espontânea vontade uma prótese que é quase 50% maior a que ela tinha, isso é uma violação não somente à vontade dela, mas uma violação ao corpo dela. Né? Ele transformou o corpo dela, embora de uma maneira pequena, mas assim, ainda assim é uma transformação, ele violou o corpo dela. Isso, para mim, é um baita de um escândalo. E era um médico, segundo a Virgínia, no post dela, um médico que ela confiava e que ela respeitava. Então, assim, vocês mulheres, gente, vocês não têm um minuto de paz, né? Vocês não têm um minuto de sossego. Nem mesmo na hora que vocês vão fazer um procedimento que é da vontade de vocês, ainda assim, tem que ficar atento a tudo, porque tem gente safada e picareta no mercado que não respeita a vontade. De vocês, não respeita a vontade da gente Gente, eu fico passado com isso Passado real, chegaram dois superchats aqui A Bruna falando, você é muito iluminado Todo o sucesso do mundo para você Bru, um beijo enorme para você, meu amor Obrigado aqui pelo superchat, por esse incentivo ao canal Cíntia também falando, ó Quando a Bia sair, espero que a Ana Maria não exagere Na ironia com ela, tenho dó, desculpem Cíntia, a gente vai falar da Bia Mas eu tenho para mim Que Não vai ser a Ana Maria que vai entrevistar a Bia, viu? Porque a Ana Maria não trabalha de sexta-feira. Ela não trabalha. Tanto que o mais você de sexta-feira costuma ser gravado. Quando tem a sabatina com o eliminado, aí eles chamam a Thalita, o, o Fabrício e tudo mais. Mas eu não sei se nessa reta final a Ana vai abrir uma uma brecha aí na agenda dela e ela vai trabalhar amanhã ao vivo. Não sei. Vamos acompanhar. Obrigado pelo superchat, por sempre dar essa ajuda e fortalecimento aqui ao canal. Obrigado de coração. Deixa eu ver aqui o que, que vocês estão falando. Isso. O Rafa fazendo uma observação importantíssima. 1.200 pessoas agora na live, só 314 likes. Gente, dá um like aqui para me ajudar a projetar bastante esse vídeo. Esse like vocês não têm ideia do quanto me ajuda. O YouTube ele vai distribuindo, distribuindo essa live e isso ajuda demais aqui no meu trabalho. Então, dá o seu like, me dá essa força e também te convido a se inscrever aqui no meu canal para você sempre receber uh, as atualizações. A Paty está falando aqui, ó. Você está anestesiada, nem sabe o que está rolando na cirurgia. É um absurdo isso, é criminoso isso. Eu penso exatamente dessa maneira, Paty. Exatamente dessa maneira. Porque quando você toma uma anestesia, você fica vulnerável. E em que momento você vai lá, depois que o cara colocou o silicone no teu peito, saber quanto que realmente foi colocado? Não tem como você colocar o seu seio numa balança e falar hum, ele botou tantos gramas, tantos MLs a mais. Não tem como. Ela foi descobrir depois. Deixa o Marcelo de cena aqui, ó. O meu saudoso pai era uma grande referência na cirurgia plástica aqui no Brasil, inclusive na Itália. Então, que legal, né? Bom saber disso. Obrigado, Ederlane. Oi, Gabriel, sou muito sua fã. Parabéns pelo seu trabalho. Um beijo enorme para você. Deixa eu ver aqui. Ai ai. Paola, silicone está tão fora de moda, tem uns que ficam muito artificiais e feios. É, é verdade. Mas tem quem, tem quem use, né? Tem quem. Gente, o meu gato ele tá abrindo a mochila sozinho, olha só, meu pai amado, gente, a Lívia, será que o cirurgião tem fetiche com peitão? Mesmo que seja um fetiche, né, Lívia, isso que ele fez é bem criminoso, é Edith comentando, porra, silicone é corpo estranho, cacete, é bem isso aí mesmo, viu, é, minha gente, muito complicado, vamos seguir aqui o baile, temos fofocas, temos mais fofocas para compartilhar, vamos lá, Anderson Leonardo do molejo, temos aí atualizações do quadro clínico dele. Anderson Leonardo saiu da UTI, gente. Ele foi para o quarto. E isso para a gente é uma notícia boa, porque uma vez que ele sai da UTI, ele está apresentando um quadro de melhora aí na, na evolução do tratamento dele, né? E isso aconteceu no final da tarde de ontem, gente. Depois que, uh, que a gente já tinha feito a nossa live. Isso aconteceu na final da quarta-feira. Então, diz aqui o comunicado da, da assessoria dele. Ó. Anderson foi para o quarto e segue em tratamento para o quadro de insuficiência renal. Ele está estável, lúcido e respirando sem a ajuda de aparelhos. Vale lembrar que ele está internado desde o começo de março, gente. Ele está aí no procedimento de tratamento contra o câncer, fazendo aí a imunoterapia para também tentar aliviar um pouco as dores. E ele está com câncer aí na região inguinal que ele trata desde outubro de 2022, que foi quando ele descobriu essa doença. A gente fica aqui ainda, né, vibrando, mandando boas é, energias aí para o Anderson e torcendo que ele fique bem, né? Lembrando que o Anderson, cada hora é uma notícia diferente, né? Ele tem esses episódios de melhora, tem algumas pioras, e a gente fica aqui na corda bamba esperando que ele passe e atravesse tudo isso o quanto antes, na é verdade, porque ele é uma pessoa muito, muito querida, né? A Paty comemorando aqui, a Dani também. Pois é. O Lucas falando: boa noite, Gabriel. Saudades de você no Mulheres. Junto com a Regina Tapias, eu morro de saudade da Regina. Vocês não têm ideia do quanto eu amo essa mulher. Do quanto eu amo essa mulher. Quero que a gente se encontre profissionalmente de novo um dia. Superchat da Lu, aproveitando o espaço e pedindo licença para pedir orações e boas energias para o nosso querido Pedro, que está hospitalizado. Pedro? Que Pedro, Lu? Pelo amor de Deus, manda as informações complementares aqui no, no chat de maneira convencional, por favor, explicando o que aconteceu. Por gentileza, fica aqui também né, a nossa torcida de melhora. Obrigado pela informação. Um beijo, obrigado, Lu, pelo super chat, viu? Obrigado de coração, meu amor. Vamos falar dessa história aqui, porque o homem hablou. O homem hablou. Chico Moedas resolveu falar sobre o término do relacionamento com a Luísa Sonza. Falou pela primeira vez. E o lugar que ele escolheu foi lá o podcast Pá, que é apresentado pelo Igão e pelo Mitico, né? Ele falou o seguinte, ó. Minha vida ficou maluca. Muita coisa aconteceu. Pô. Mas o que me pega, assim, por isso que fica difícil responder, é porque afeta muito quem está em volta. Isso é horroroso. Só tem um sentimento. É horroroso. E ele falou sobre a criatividade dos usuários das redes sociais em transformarem a situação como meme, né? E ele falou o seguinte, ó. O seguinte, ó tem coisa que eu dou risada. Tem momentos que eu acho engraçado porque se criou uma imagem folclórica que não existe na realidade. E aí o Mitico deu uma rebatida. Ele falou: se você falar que isso não existe, é mais uma parada sua. Aí o Chico resolveu dar um exemplo de fanfic, né? É, de, de ficção que a galera cria na internet. Ele falou, ele falou que leu um comentário que dizia o seguinte na internet: é exatamente um que o aquariano nato falaria, fazendo referência aí a uma música que tá bombando. E ele, pô, eu sou taurino pra começar, ou seja. A galera vai criando ideias e mentiras em cima das coisas que aconteceram, em cima das narrativas é, e tudo mais, sobre o que motivou o término, sobre as coisas que aconteceram entre ele e a Luísa, e que a galera foi criando ramificações de mentiras, isso se tornou uma grande verdade, sendo que as pessoas, na verdade, não abriram por completo é, todo o dossiê do término. O que eu achei bacana é que o Chico, em momento algum, ele foge dos BO dele. Em momento algum ele fala: não, não foi uma traição, é uma mentira. Porque, gente, foi uma traição. Isso está exposto e tudo mais. Só que agora ele está fazendo o que muita gente faz, que é, meu, já que virou uma grande piada, né? É, ele tá deixando a piada perdurar até as pessoas esquecerem. Tudo bem que a Luísa já engatou um outro romance, tá aí comprometida com outra pessoa, ele tá pegando todo mundo e tudo mais, só que aí ele falou que não consegue avaliar, não consegue avaliar ainda hoje, se toda essa exposição do relacionamento com a Luísa, inclusive a parte do término, a imagem dele que foi exposta aí como se fosse um cara super traidor, super uh, super infiel que afinal de contas ele mexeu com uma das queridinhas aí da música pop é, ele não sabe avaliar se isso de fato prejudicou a carreira dele, porque ele segue trabalhando, gente. Pelo visto, a única coisa que prejudicou foi na projeção maior da imagem. O pessoal tá me explicando, falando aqui, ó. Pedro é um colega aqui do chat, Telegram, WhatsApp. Ele está com Covid, hoje foi pra UTI, meu Deus. É quando ele tem nos atualizados sobre o estado de celular a pedido dele mesmo. Pô, Lu, obrigado aqui pela informação complementar. Eu, eu lembrei agora de quem é o Pedro. Lembrei, eu já, vi, já troquei ideia com ele ali também pelo. Pelo Telegram. Uma pena. Vamos mandar aqui as nossas energias positivas. Manda um beijão para a irmã dele, tá? Transmite aí o meu recado também, de meu desejo de melhoras. Porque, ai, que tristeza. Quando a gente pensa, né, que a Covid tá dando uma trégua para gente, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Muita força, viu, gente? Muita força para ele. A Fátima já chegou causando aqui, ó. Desculpa a ignorância. Quem é o Chico Moedas? É artista? Tô velha, parei no Reginaldo Rossi. É sério, não é, não sei nem quem é o jogo do bicho. O Chico, ele é o ex-namorado da Luísa Sonza. Ele também é meio famosinho na internet, influenciador. Ele é da turma do Casimiro. Então assim, é um cara que é gente boa, mas assim, ele foi escrotinho com a Luísa Sonza. Escrotinho não, foi bem escroto com a Luísa Sonza, né? Vamos lá, aqui ó. Esse Francisco Coins está querendo tirar a onda com a traição pública dele. Héteros top são sempre héteros top, disse aqui o Rafa. Todo mundo aqui ó, numa corrente de energia, de melhoras para o Pedro. Ai, tomara que essa energia ó, vai chegar nele né, gente? Vai, vai chegar. Um beijo para ele, viu? Gente, a galera tá ficando mal de novo de Covid. Vamos nos apoiar. Sim, sim, Júlia. Obrigado aqui por essa informação, viu? É, vai atual... Peço, por favor, tanto para a irmã quanto para o pessoal que está em contato com a família, também me atualizarem sempre aí. Se tiver alguma coisa que a gente possa fazer, obviamente que a gente vai fazer para o nosso querido Pedro. Um beijo para ele e para toda a família, viu? Vou seguir aqui nas fofocas. Vamos falar dele, gente. Vocês hum... teriam coragem, gente? Vocês fariam? O Nizan tá botando o corpo para jogo. Botou aí o corpo para jogo. E aquele negócio, né, gente? O rapaz, que veio sendo dito aí como um dos mais gostosões, bonitões dessa temporada. Ele tem uma autoestima, assim, invejosa, invejo, invejável, na verdade, autoestima, não invejosa, uma autoestima invejável. Rapaz, botou o corpo para jogo. Querem ter acesso ao corpinho de Nizam? Vou dar a tabela de preços para vocês. Agora, gente, eu tinha recebido a tabela de preços, eu fechei aqui. Ah, achei. Se vocês quiserem apoiar o Nizam para ver como ele veio ao mundo, é R$ 39,90. Mas aí, se você assina o um pacote lá de três meses, ele dá um descontinho, se eu não me engano, saía por R$ 119,90. E sim, minha gente, eu estou falando daquele caminho inevitável que é para onde muita gente que não tem talentos artísticos acaba indo. Aí, para fazer um dinheiro de uma forma honesta, né? Bota o corpo pra jogo. Bota lá, ó. Blum, blum. Vão ver, vai ter gente que vai pagar para ver aquilo que a Letícia Spiller viu. Já falei para vocês que a dona Letícia Spiller, depois que ela com o Nizam, ela foi lá na rede social dela cantar, aquela, colocou aquela música. Don't want a short dick, man. Não sei se a dona Letícia Spiller é uma boa propagandista para ele, mas que o moço tem um corpo desenhado aí, né? Ele tem. Oba! 1.600 pessoas na live, que delícia, gente! Que delícia! Bora dar like aqui para dar uma fortalecida. E quem não se inscreveu, vamos se inscrever. A Fran já tá falando que não vai dar nem um real. Nenhum real. Obrigado, Fran, por isso. A Andréia também. Tá passando. A Samarina. Niza não é essa Coca-Cola toda, não. A Júlia. Ih, short dick man. Socorro. Direito prático. Live ao vivo? Então, aqui, ó, fazendo live ao vivo, direito prático. A Sheila bonitão. Ah, não, Gabi. A Adriana também falando. Não é lá essas coisas. A Dani também. ó, Não! Pois é. Ele tá botando o corpo aí pra jogo, gente. Isso daqui. A Renata tá falando, ó. Preço? Tá de graça no grupo do WhatsApp. Jura que já tá? Já distribuíram no zap isso daqui? Eu sei que lá no Telegram, gente. O Telegram é um submundo que, assim, eu tô descobrindo ele agora. Eu fui mexer no Telegram, juro para vocês, em dois momentos na minha vida. O primeiro deles foi quando teve aquela queda do WhatsApp, que a gente ficou sei lá 24 horas sem WhatsApp e aí para trabalhar eu precisava, a gente estava na pandemia ainda, né? No auge da pandemia precisava se comunicar com a galera do trabalho migramos Grama por Telegram durante um dia nunca mais usei. Aí quando foi para falar aqui com vocês eu criei o um grupo no Telegram e aí eu entro ali de vez em quando para ver para dar os comunicados etc. Só que gente o que chega assim de de convite e de coisa bizarra ali pelo Telegram, meu Deus do céu! E aí, o que eu li já por aí é que no Telegram o povo distribui as coisas de graça. Então alguém vai pagar para ter acesso às coisas de graça e ver se vale a pena ou não assinar o conteúdo aí do Nizam, né? Obrigado pelo superchat. Hein? Obrigado aqui por fortalecer sempre o meu trabalho, meu amor. Obrigado do fundo do meu coração. O povo, ó, a Vati tá falando, não acho nada esse Nizam... Aviso de biscoito estragado. Pois é, gente. Ele tá assim, ele tá fazendo. É um trabalho honesto, né? É um trabalho honesto. Porque assim, ó. O, o Nizam falou o seguinte: uh, ele postou no Instagram falando que já ganhou assinantes lá nas plataformas, tanto no eu acho que é no Privacy que ele tá, Ele não tá no OnlyFans, ele tá no Privacy. E ele estava ganhando assinante antes, antes mesmo de fazer a divulgação. E antes mesmo até de postar os conteúdos lá, ele falou o seguinte: ó, não tinha divulgado, e as pessoas já estavam procurando o meu perfil, povo safado, né? E aí ele falou que vai gravar conteúdos exclusivos. e falou o seguinte: ó, os conteúdos são exclusivos. Pode esperar que muitos ensaios diferentes, quero mexer com a sua imaginação. Tenho vários fetiches aí, a pergunta que fica, e aí eu não sei se a gente vai ter essa resposta aqui, né? Porque tem muita gente que vai e abre o perfil nos negócios aí, e aí fica fazendo ensaio sensual. Tem muito homem. O marido da Preta, o ex-marido da Preta Gil, quando foi chutado de casa, tava com, saiu com uma mão na frente e outra atrás. Ele abriu um perfil nessa plataforma. Só que aí ele postava o quê? Só fotos sem camisa dele de sunga e tudo mais. E aí o povo começou a denunciar ele. Eu acho que foi no PROCON. Ou foi fazendo reclame aqui, ou foi denunciar ele, eu acho que no, na curadoria do Privacy, falando, ah, o cara tá cobrando super alto e não mostra nada, tal, não sei o quê. Então, assim, o povo que assina esse tipo de conteúdo é um povo bravo, Nizam. Se você não entregar o mínimo, e entenda por mínimo que você quiser, é, é, se você não entregar o mínimo, amor, o povo não volta, A assinatura não renova, não. A assinatura não renova. Então, assim. Quer brincar de fetiche e tudo mais? Sei lá, já pensa numa collab aí com a, com a André Suraki, né? Chama lá a bençola da praia, você, esse povo aí, ó, é um povo que vai fazer você ganhar dinheiro pelado, viu, homem? Então, fica aí a dica, viu? Fica aí a dica. Daniel e BBB, também não tinha nada. Ah, o Daniel do BBB20. É que eu não cheguei a ver os negócios dele, mas me falaram que era só ensaio sensual mesmo, né? Parece o Cebolinha Jovem. Meu Deus, Fabi, que comentário maravilhoso! O Bernardo falando: Não achei short de que nem, não, viu? Mas você já assinou, Bernardo? Ou você tá falando disso, do que você tá vendo aqui? É que aqui a gente não tem muita. Né? Não tem muita ideia ainda, né? Porque tá ali, ó. Tem, tá, tá marcando uma presença, mas não tá falando a que veio, né? Bem. Em algum momento vai vazar e a gente faz aqui como que a gente pode falar hum, a nossa avaliação. Pode ser? Pode ser. Se vazar vocês me avisam, hein, gente, que aí a gente faz aí a, a curadoria. Mas vamos deixar o homem trabalhar, né? Vamos deixar o homem trabalhar, porque afinal de contas, né, quer ficar famoso e aí ficar e tirar a tirar roupa é um, é um bom caminho para ficar famoso. Dizem, dizem. Gente, estou trazendo essa notícia aqui, ó. A parte falando aqui, ó. Imagina você ir no Procon e falar: "Paguei para ver um bilau e não vi". <laughs> Tem gente que cobra, né? Tá. Opa! Mas na foto que postaram lá no Perliners dá para ver, dá para perder uns. Já, vocês já postaram? Pera aí, não! Calma, calma. Vocês estão falando do grupo de WhatsApp? Ai, gente! Então, olha que coisa mais doida! Agora que eu me toquei, a Lu tá falando, ó, da foto que postaram lá no Perliners. Perliners é um grupo de WhatsApp que os os apoiadores aqui do canal criaram, gente. Eu ainda não estou nesse grupo, vou entrar. Prometo, vou entrar. É, mas ainda não estou nesse grupo de WhatsApp. Então, e é um grupo de WhatsApp onde só entram os apoiadores do canal. Então, mais um motivo para vocês apoiarem. Vocês já distribuíram a foto. Então, já que vocês distribuíram, vamos aos comentários. O Bernardo, então, já falou ali com conhecimento de causa. A Renata, muito provavelmente, já viu também, não é verdade? Deixa eu ver o que vocês estão falando. Pois é, vocês são uns um safados, <laughs> tá todo mundo aqui, ó. Esse grupo de WhatsApp de vocês é o fervo. Ai, gente. Ah, vai ter PROCON. A Renata já avisando. As fotos foram pro grupo de WhatsApp dos membros. Mandaram essas duas fotos e disseram que de resto é só bunda, nada demais. Vai ter PROCON. Vamos lá, Rê. Você que é advogado, ajuda a galera aqui, ó. A Liliane tá falando que não viu nada de mais. Ó. Ó. Vocês, seus danados, ó. A Camila tá pedindo para entrar no grupo. Chama a Camila, gente. Depois, ó, o melhor caminho para quem é do grupo, de quem é apoiador aqui do canal, lá na nossa comunidade eu postei o, o link do Telegram para quem é apoiador. E lá no grupo do Telegram lançaram o link do canal de WhatsApp. Então, ó, tem que pagar uns um pedágio aí, galera. Vai lá no grupo do Telegram, e lá vocês pegam o link do, do grupo de WhatsApp. Fechou? É isso, gente. A Mira já tá falando aqui, ó. Não acrescenta nada na nossa vida. É isso aí, né, Mira? Vamos tocar aqui o baile? Vamos falar de outras coisas, porque gastamos muito tempo aqui. Né? Falando de. <laughs> Essa história aqui eu achei muito boa. Muito boa. A Luísa Raiz está aí no elenco de No Rancho Fundo. Tá voltando a fazer novela. Ela é casada com o Caio Bla E faz pouco tempo vazaram essas fotos da Luísa dando uns amassos no filho da Cássia Heller. No Chicão. E aí, todo mundo já ficou. Meu Deus do céu! Não sabia que a Luísa tinha terminado com o Caio. Meu Deus do céu! A Luísa tá traindo o Caio. Bom... Sejamos todos bem-vindos ao mundo da modernidade, a era onde os casais estão cada vez mais adeptos do relacionamento aberto. E a Luísa, obviamente, durante o evento aí de lançamento da novela, foi questionada pelos meus amigos jornalistas que estavam lá sobre o vazamento dessas fotos. Porque a gente não tinha a informação de que o relacionamento da Luísa e do Caio fosse aberto. E aí ela veio. E explicou toda essa situação do que rolou aí nesses beijos. Ela falou o seguinte, ó, não é comum que fiquem me perguntando sobre o meu relacionamento, mas é sim uma pauta diária. É legal falar do que buscamos e acreditamos. Relacionamento aberto é, um, é muito um tabu ainda. Tanto é que quando falo, me sinto ainda dentro do... Me sinto saindo do armário, sabe? Disse ela aí pro Lucas Pazinho, meu colega lá do UOL, né? É, e aí, ela falou, ela tá no, na novela, ela, ela é a vilã. Vai se chamar Blandina. Olha que doido, esse nome blandina. Ela falou o seguinte: ó, esse é o problema da mulher. A sociedade não deixa que ela se coloque em primeiro lugar. Se está namorando, se transforma em namorada de alguém. Ou se é a filha de fulano, que é no caso dela também, né? Porque ela é filha do, do Gel arrais Aí ela continua. A minha personagem quebra isso, ela está em primeiro lugar e acabou. É muito bonito ver essa mulher com tanta força. E eu acho que essa fala da Luísa, justificando a personagem dela, tem muito a ver também com a explicação sobre o vazamento dessas fotos, né? Porque na primeira, a primeira coisa que eu vejo hoje em dia que acontece muito, quando a gente vê um casal hétero, sei lá, o homem tá beijando alguém que não é a parceira dele, uma das primeiras coisas que a galera já questiona: "Ah, mas será que o relacionamento não é aberto?" Quando é o homem. Mas quando é a mulher, o povo já começa: "Ó, oh, é uma safada, pipipi pó. E tá tudo bem ser safada também, viu, gente? Sem, sem julgamento em relação a ser safada. Mas, mas ser uma safada dentro da safadeza permitida aí pelo casal. E foi o que a Luísa fez. Ela foi para um show, começou a beijar o rapaz ali no meio da galera, o filho da Cássia Ela E tá tudo bem. E o Caio sabe. E o Caio também deve tocar o barco ali, já que o relacionamento é aberto, né? Então, assim, foi bom ela ter explicado justamente por quê. De tempos em tempos, a gente vai atualizando a nossa lista aí de quem são os famosos que têm aí os relacionamentos abertos. Porque antes a gente ficava, meu Deus, é um escândalo, traição. E agora, gente, eles que devem ficar vendo as notícias dando risada na nossa cara. Estão oh, achando que tu é corno? Mas não é. É a gente que, é, que vive com o um pezinho lá no passado. Mas eu tô muito bem tranquilo, graças a Deus. Com o meu, com, a minha, com o meu modo de agir dentro do meu relacionamento, com o um pezinho no passado. E é só eu falar do meu relacionamento que o meu Ítalo chegou em casa agora. Tava aí, sirigateando na rua. Chegou agora. Pois bem, tô muito bem, obrigado. 1.900 pessoas aqui na live, que delícia, gente. Bora dar o like para fortalecer aqui. O Rômulo tá falando, mas já vazou muita coisa dele, né, Rômulo? do Caio Bla já vazou muita coisa Acho mesmo que você esteja feliz com o seu eu tô, eu tô é, Estava na academia, meu hoje, nem me esperou olha só que coisa, não é mesmo o bichinho chega suado, molhado aqui da academia, e eu achando que a gente ia junto daqui a pouco, mas não, né nossa, eu sempre ouvi falar que o relacionamento do Caio é, do Caio Bla e o dela era aberto e você jura, neném? eu nunca tinha ouvido falar eu juro para você, né Gente, qual o ponto de jazarro da Débora? A vida é dela, as, coisas, as consequências são dela. Não é isso? Da Débora Seco? É disso que a gente tá falando? Ah, a Luísa é filha da Virgínia Cavendish também, né? E não é do Gael Arraiz? Deixa eu ver. Luísa Arraiz, filha do Guel. É. Ah, sim. Então ela é filha da Virgínia com o Gael Arraiz. É isso. Ó, falamos da mãe e da filha hoje. Olha que doideira. E nem foi pensado, viu, gente? Gabs, você tem que ver a foto e dar a sua opinião ainda nessa live. Uns precisam de lupa para enxergar, outras lentes de aumente. Eu enxerguei normal. Gente, então faz o seguinte: eu não estou no grupo do WhatsApp. Vocês estão falando ainda do, do Nizam, né? Vocês jogaram lá no grupo do, do Telegram? Estou abrindo aqui. Deixa eu ver. Não está aqui no grupo do Telegram ainda. Deixa eu ver. Manda lá. Deixa eu ver. Tô passando, tinha umas mensagens não, lindo, não lidas aqui. Se alguma boa alma me jogar aqui no grupo do Telegram, eu vejo, já, já faço a, a, cura, a análise agora. A análise agora, tá bom? Enquanto vocês não jogam lá no grupo do Telegram, eu vou passar para a próxima fofoca. Obrigado pelo superchat, Lu. Obrigado de coração, meu amor. Ajuda bastante aqui o meu trabalho, viu? Vamos falar deles aí. Ama falar deles dois. Tem atualizações. Caraca, duas mil pessoas na live, que delícia, gente! Obrigado, obrigado por todo mundo aqui. Obrigado de coração. Bora dar o like para fortalecer aqui o trabalho. Olha essa atualização, gente, que saiu lá na coluna do Léo Dias. Lucas Buda se recusou a receber os pertences, diz a equipe de Camila Moura. Ou seja, a Camila. Queria entregar para o Lucas Buda todos os itens pessoais dele, só que ela foi impedida. Olha que história esquisita, isso, gente. Ah, o Lucas até agora não recebeu nenhum dos pertences que estavam sob a responsabilidade da Camila. Uh, e aí, a assessoria dele, né, o Irinaldo, respondeu, explicou, levando em consideração que no dia da eliminação ele havia informado que teria enviado um amigo pessoal deles para encontrar o ex-BBB e entregar os objetos pessoais na sede do, da Globo do Rio de Janeiro. Até agora, tá tudo ainda em posse da Camila. Olha o que o assessor falou: a Camila não pode entregar em um Uber. O Buda não quer que ninguém entregue, nem mesmo o amigo, nem a Camila e nem ninguém da equipe dela. A Globo pediu que ela mandasse as coisas dentro de um Uber. E aí é muito complicado, né, gente? Imagina, tipo, se ela manda alguma coisa pelo Uber, imagina se ela manda alguma coisa pelo Uber e o Uber simplesmente fala, assim, dá um, um chapéu. A gente já viu cada coisa absurda acontecer, né? Cada coisa absurda. Só que não para aí não, ó. Por conta da procuração que a impede de enviar esses pertences por qualquer pessoa, a Camila não pode retornar para São Paulo para cumprir com seus compromissos. Então, ela está lá no Rio, né? Ela tem consulta com o psicólogo amanhã em São Paulo e não vai poder ir porque ele não quer receber os próprios pertences a não ser que seja pela Uber e ela não pode enviar por Uber porque eles podem alegar que os itens não foram entregues ou que ficou faltando algo. Então assim, realmente não dá para terceirizar isso, cara. Senão isso dá um problema jurídico gigante para Camila. No meio disso tudo, tem dois detalhes que eu queria confirmar. Primeiro, que Camila, essa desculpa de não, faz... não ir para a sessão do psicólogo porque você tá em... num estado diferente não cola mais hoje em dia, né? Dá pra gente fazer uma chamada de vídeo de boaça, terapia à distância, super rola e recomendo inclusive. Segundo ponto, por que, que o Lucas Buda, por que ele está dificultando tanto assim a vida da Camila? Eu entendo isso como uma, uma estratégia de dificultar a vida dela. Porque se ele está bloqueando ela de acessá-lo de alguma forma, tem coisas aí por trás, amores. Não tem? O que, que vocês acham disso? Tem alguma coisa muito esquisita. Eu acho que o Buda deve estar tá assim. P da vida com a Camila. P da vida, no mínimo. No mínimo. Olha, dona Renata, me fazendo uma chantagem. Gabi, só entra quem é membro. Você é membro? Renata, eu vou ter que entrar no grupo do WhatsApp, meu Deus. Ó, tá todo mundo lá no grupo do Telegram. Cadê? Cadê? Gente, é isso. Vocês vão ter que, ó, entrar no grupo do WhatsApp. Tá lá o link no Telegram, pra quem é membro aqui do canal. Tá lá no grupo do Telegram. Entrem, façam parte do grupo do WhatsApp, tem os moderadores lá, e aí vocês vão ter acesso à foto do Nizam. Eu vou ver, eu vou ver. E vou entrar no grupo do WhatsApp também. Hey, obrigado mais uma vez aqui pelo Superchat, meu amor. Obrigado por fortalecer aqui meu trabalho. Chegou o Superchat também. Deixa eu ver aqui, ó. Opa, Gabs. Ah não, da, da Lua eu já peguei, foi o da Razi. Ó, Gabs, eu acho que o Buda já queria terminar. Ele está bem sossegado. Acho que ele está afim de mudar de vida. Amo seu trabalho desde a Gazeta. Obrigado, Raze. Obrigado. Eu também acho. Eu também estou sentindo isso, viu? Que ele está afim mesmo ó, de fazer a vida dele para frente. E uma coisa muito curiosa que eu vi nas redes sociais é que tem muita, mas muita mulher dando em cima do Buda. Muita, muita. Não é pouca, não. muito Então, assim, opção ele vai ter e eu acho que ele já tava meio que ele... eu acho não é que ele tava de saco cheio da Camila eu acho que alguma coisa aconteceu ali que tirou o brilho dos olhos dele eu acho que foi isso ai que tristeza vamos seguir o Baile que tem notícias importantes vamos falar do Brasil do Brasil Brasil do Brasil e aí eu já vou pegar daqui a pouco todas as mensagens de vocês bom gente inevitavelmente hoje vamos ter a saída da Bia né e eu fiquei muito triste e decepcionado com a Bia por ela se permitir passar toda essa vergonha que ela tá passando por decisão e escolha própria. A Bia fez tantas coisas legais, né? A gente riu de tantas coisas que aconteceram com ela ali durante a temporada. E até agora ela não se tocou do ridículo que ela tá proporcionando, né? É, hoje eu tive que dar uma corrigida lá no programa da Sônia, né? Por causa de uma informação que estava sendo levantada ali a respeito de procedimentos estéticos que ela, deve, que ela poderia ter feito antes. Que nem a, a relação dos dentes dela, né? Que tem muita gente na internet que fala Ah, ela tinha facetas nos dentes. Mas não, gente. Isso não é verdade. Até porque quem coloca essas facetas nos dentes, né? A lente de contato tem que desgastar o dente, é todo um trabalho que ela não teria essa dentição dessa maneira mesmo tirando. Ia ser uma coisa bizarra. A, a Bia sempre foi adepta do uso de filtros de aplicativo, por isso que, né, ela na internet era de um jeito, na vida real ela é de outro. Mas a Bia, ela não tem como ela se salvar desse paredão, infelizmente. E hoje ela fez mais um monte de coisa bizarra um monte de coisa bizarra. E chegou num ponto em que nem mesmo a Globo e a equipe do Boninho estão mais aguentando a Bia. Tanto que teve uma ação, uma ativação de um patrocinador. A Bia no momento em que ela foi fazer os merchans dela lá do Brasil do Brasil, reduziram o volume do microfone, praticamente zeraram. Os amigos dela olhando para ela assim com uma cara de tipo, meu Deus, eu não aguento mais, inclusive a Alane. Então assim, a Bia ela foi para um caminho que é muito triste a gente ver. Porque ela tinha tudo para ser uma das grandes finalistas. Inclusive brigar pelo prêmio. Mas ela deixou um lado muito sombrio dela vir à tona. E hoje, inevitavelmente, vamos ver a eliminação dela. E vamos ver como é que vai ser amanhã. Ou melhor, como vai ser essa madrugada. Vamos ver como é que vai ser a sabatina da dona Thaís Fersosa. Vamos ver como é que vai ser a sabatina amanhã no Mais Você. E vamos ver também o show de horrores que a dona Beatriz pode vir a protagonizar. Um desmaio falso. Uma crise de choro. Uma recusa a ir embora, vamos ver. Mas fato é que, tirando essa reta final do programa, tirando essa reta final do programa, esses cinco últimos dias da Bia, que tem sido muito complicados, a Bia é um dos grandes nomes dessa temporada. Eu posso ter certeza que daqui a uns anos, quando a gente pensar no BBB24, o nome dela vai vir antes do nome de muita gente que estava aí na... Uh, participando e vai participar da final. Mônica, a moça parece surtada. Não suporto a Bia, mas deve ter o componente dos dias confinados também. A percepção da realidade muda, né? Amanhã Ana Maria vai de atestado. Acredito que sim, viu, Mônica? Amanhã Ana Maria, eu acho que ela vai meter o atestado. E uma coisa que eu falei hoje no programa da Sônia, pegando embalo nisso daqui, eu vejo a Bia tendo um comportamento parecido com o da Vanessa Lopes. A diferença é que a Vanessa Lopes, ela teve o acolhimento da família, que tem muito acolhimento ali na família, para procurar uma boa equipe profissional para lidar com todo esse desgaste emocional. Porque dá para ver que nesse desespero da Bia, o que está rolando ali é muito desgaste emocional. Não vejo que é uma pessoa doida, psiquiatricamente doida. Eu vejo que é uma pessoa que, nesse momento, ela já está descompensada pelo confinamento. Descompensada. Tanto que teve aí, o pessoal tava me falando hoje, né? Que ela foi chamada para tomar um remédio lá no, na dispensa. Ela falou, mas não hum, tô doente? Por que, que vão me dar remédio? Acho que deram um calmantezinho ali para ela. Acho que deram um calmantezinho. A Fátima, tô revoltada com você, Gabi. Que mulher que era o Buda? Quem? Que macho feio da catraca! Coragem, mas tem, viu, Fátima? Tem um monte. A mestra, Misa é um dos homens mais lindos e sexys que já passaram pelo BBB. Hum. Maria roxo Rous Bresolim da Costa, Ana Maria não trabalha nas sextas-feiras. É eu comentei isso aqui. Vamos lá, sai do fake, a <laughs> Ele tá falando, meu Deus. Ai, ai A Eliete já tá falando ó, Eu acho que a Bia não vai fazer nada demais ao sair A minha preocupação, Eliette, é justamente por ter um vídeo dela falando Ah, porque eu vou desmaiar Eu não aceito passar por aquela porta Pipipi, pó. Vamos ver A Thaís A Bia é a própria personagem da Tata Werneck Que entrava no BBB Vocês lembram que teve que vir a equipe tirar a Tata Werneck de lá de dentro? Maravilhoso Muito bem lembrado, Thaís Desmaio falso é muito Alane Tá comentando aqui a Julie. Jéssica, até que demorou para o Boninho abaixar o microfone. Da... É que já, sabe, quase 95 dias de programa, está todo mundo assim, acaba logo, acaba logo. Até o Boninho deve estar nesse processo de acabar logo. Gente, bora dar like aqui no vídeo? Toma aí, ó, perto de bater mil likes. Vamos falar dela. A nossa a nossa gênia com J do marketing, Maíra Card. É, meus amores. Eu vou mostrar um vídeo para vocês. Porque a dona Maíra Cardi está sendo acusada novamente de mentir. Quem diria que a Maíra Cardi ia contar alguma mentira? De mentir. Mentir na autenticidade dos conteúdos. E ela já foi acusada de plágio em algum outro momento, por conta dos conteúdos que ela posta. eu quero que vocês assistam esse vídeo e me digam aqui no chat, que aí eu vou pegar essas duas últimas fofocas Quero a participação de vocês. Me digam se vocês se sentiram tocados por Maíra Card. Eu falo três coisas importantes e de utilidade que você faz com essa luva. Pensou? Operar, cozinhar, limpar. Mas na verdade, essas luvas não podem fazer nada disso. Essas luvas não podem escrever, não podem cozinhar, elas não podem fazer nada. Mas quando elas estão aqui, ó, nas minhas mãos, aí elas escrevem, aí elas cozinham e elas fazem várias outras coisas. Ou seja, não são as luvas, é a mão que está dentro da luva. Em João 15 diz: Sem mim nada podeis fazer. Mas em Jesus você pode fazer várias coisas. Com Deus é assim. A gente precisa, precisa cuidar do nosso espírito de grandeza. Para que o nosso ego não tome conta. Eu consegui, eu fiz, eu aconteci, eu construí. Você é apenas um saco vazio. Um que nem para em pé. Sem ele, a gente não é nada. Você pode escolher ser uma luva vazia ou uma luva cheia do Espírito Santo. Sentiram impactados. E aí? A vaste desculpa, ele não tive que baixar o som, pois é. E essa manga caída <laughs> tá achando que é a boca rosa, gente. Olha, eu acho que todo mundo aqui compactua de um amor coletivo pela Maíra Card, que não é possível, tadinha da Maíra Card. Pois bem, esse vídeo que vocês acabaram de assistir, minha gente, acabaram de assistir, aquela posta aí, né? Falando da luva e tudo mais. Tem muita gente que cai no golpe da Maíra Caio, né? Muita gente. E ela postou o vídeo sem dar créditos. Como assim sem dar créditos? Porque não foi ela que produziu, que narrou e tudo mais? Pois bem, foi ela. Mas ela não dá crédito para quem criou isso tudo que ela falou, né? E quem criou isso foi uma heroína de guerra chamada Corey Ten Boom. É isso mesmo. O nome na verdade da, da Cory, é, deixa eu pegar aqui, é Cornélia Arnolda Johanna Ten Boom. E ela foi conhecida aí como Corey Ten Boom. E ela foi conhecida após a família dela esconder judeus e membros da resistência holandesa Perseguidos pelo regime nazista durante a Segunda Guerra Mundial. E aí, de acordo com o site do museu criado na casa onde eles viviam, entre 43, 1943 e 1944, havia geralmente de 5 a 6 pessoas vivendo ilegalmente na residência. Ao todo, eles teriam ajudado a salvar a vida de cerca de 800 judeus e outros refugiados. Então, assim. Ela foi uma heroína de guerra, né? Então quem quem estuda aí o massacre judeu, né? A história do massacre judeu conhece bem a Core. né? Eu não conhecia até, obviamente, antes de trazer essa notícia para vocês, porque nessa gravação aí que, a, que eu mostrei para vocês da da Maíra Cardinigro, ela tá falando, né? Sobre a importância de ter a presença de Deus no dia a dia e usou essa luva como exemplo, né? E aí, tem lá na legenda uma postagem, tem uma legenda lá na postagem dela. Só que quando as pessoas viram essa essa parábola da luva, se assim a gente pode dizer, na hora muita gente se tocou que aquilo não era uma criação dela. Não foi a Mayra Cardi que inventou esse negócio da luva, essa historinha da luva. Quem te ensinou foi a Corey. E aí muita gente se tocou muita gente com repertório na verdade né aí começaram. poderia colocar de onde tirou sua inspiração o vídeo original é muito lindo e merece crédito cadê a referência uh, da Cory Ten Boom foi ela que fez esse vídeo lá em 1900 e bolinha tem que ter uma referência dela sim esse sermão é de uma senhorinha de muitos anos atrás deve ter salvado vários e agora vai soltando como se fosse filosofia dela então assim a Maíra se apropriou isso é muito comum na, inter na internet mas muito comum das pessoas se apropriarem das ideias dos outros e não darem os créditos. E aí, obviamente, tem aqueles cabresteiro da da Cardi Card que vão lá defender. ai ah, mas em nenhum momento ela falou que o texto era dela. Não interessa, minha gente. Se é uma obra intelectual e que faz parte do marco histórico de uma figura notável como foi a heroína de guerra, você, por uma questão de respeito, e ainda mais porque você está lucrando com esse conteúdo, Dona Maíra Card. Porque sim, você está usando esse conteúdo para vender esse teu livrinho aí que você fala assim no céu, teu... o que, que o povo come no céu, né? Ai, gente, socorro, Deus. Como você está ganhando dinheiro em cima da obra intelectual de uma outra pessoa, no mínimo, no mínimo, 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 Maíra Card, que você deveria ter feito, é ter dado o crédito de quem você se apropriou das informações. É o mínimo. Porque na hora de botar versículo bíblico, da Bíblia você bota lá, né, gata? Da Bíblia você bota. Mas aí, na hora de botar quem criou toda essa historinha que você contou, você não deu crédito. A gente sabe, Mayra Card, que você é muito processada sob acusações de picaretagem de cursos que você vende. Porque o povo fala assim, ah, rainha do marketing. Muita gente já processou a Mayra Card e já ganhou os processos e ela já foi condenada. Por causa dessas picaretagens de cursos que ela vende, de marketing, que ela promete mil coisas, e quando o povo compra o curso, que não é barato, é tudo coisa que já está na internet livre de graça para todo mundo ver. E muita gente processa a meia da card, ganha o processo, ela tem que devolver o dinheiro por conta disso. Então é muito sim, é muito fácil né, você se apropriar do conteúdo de uma outra pessoa que foi uma heroína de guerra, uma heroína de guerra, para você. Vender esses cursos duvidosos que você vende e esses conteúdos duvidosos. Eu fico muito triste de ver muita gente que ainda cai nessas ciladas armadas por pessoas que não têm a propriedade para falar o que elas falam. E esses dias se esgataram um vídeo da Maíra Cardi falando que ela tinha formação em nutrição e tudo mais, dando a entender que ela era nutricionista. Não, gente, ela fez um curso rápido de nutrição, foi um curso sei lá de uma semana, ganhou um, um certificadozinho falando que ela fez esse curso, mas ela não é nutricionista. Só que para as pessoas ela fala que tem esse curso de nutrição esportiva. Esses dias no Twitter viralizou uma médica expondo vários outros médicos. Que botam assim no, no perfil, né? No Instagram. Ah, é porque fez não sei o que em Harvard. E aí a médica estava explicando que para você fazer coisa em Harvard é muito simples. Se você tem dinheiro, vai lá, paga um curso de um dia. Um curso de um dia, de quatro horas. Você sai com um certificado lá da, de Harvard. Só que aí o povo vai lá e bota na, na biografia do Instagram. Ai, ah, é porque não sei o que, especialização em Harvard. Tem médico, inclusive, que aluga a sala em Harvard para dar uma palestra ali para 5, 10 pessoas, e aí depois fala assim, ah, porque eu dei uma palestra em Harvard. Tem muita gente picareta no mercado. Eu estou falando sobre isso, porque no caso da Maíra Card negro, está muito claro de que ela não sabe que existem leis de propriedade intelectual. E é bom que ela respeite. No caso da Corey, né já está morta, tá morta a Cory se eu não me engano. Deixa eu até pegar aqui... Ela já está morta, ela morreu em. Opa! Gente, 1983, já faz 20, 31 anos. 41 anos que ela morreu. 41 anos que ela morreu. É óbvio que essa mulher não vai voltar das Catacumbas, né? Ou nem a família dela vai querer saber quem é Maíra Cardi para processá-la por causa disso. Mas é bom a gente explicar para você, que tá vendo aqui a live, afinal, 2.400 pessoas, que essa moça aí que vocês estão vendo na foto se apropria de conteúdo alheio para ficar milionária e fazer o que ela tá fazendo agora, curtindo a vida doidada lá na Suíça com dinheiro de gente que não sabe que ela tá fazendo fortuna, muitas vezes às custas da propriedade intelectual de terceiros. aí que chegaram superchats! Que delícia, Ale! A vergonha alheia dessa Maíra! Sempre uma, né, Ale? E eu gosto. Um dos meus esportes favoritos é expor as vergonhas de Maíra Card. E não são poucas, não é mesmo? Beijo, Ale. Obrigado pelo superchat. Beth Damas. Perlini, prefiro ser um saco murcho. <laughs> do que a gente está falando? Calma aí. Prefiro ser um saco murcho? A gente está falando da Maíra? Eu acho que eu não entendi. É porque ela fala. Dos... Eu não entendi, Beth, Mas obrigado aqui pelo superchat. Eu prefiro também ó, ser um saco. Ah, entendi. Saquei agora. Eu prefiro isso do que seguir a Maíra Card. Beijo. Obrigado aqui pelo superchat. Obrigado, coração. A Razi, ó. Alguém faz a montagem desse vídeo com ela toda santa e o vídeo dela com roupa de. Por favor, se fizerem, me mandem. Por favor. Obrigado pelo superchat, Razi. Obrigado de coração, viu? Eu sei que é bom a gente ter essas essas informações a respeito de quem são essas pessoas, justamente para a gente não cair na cilada de achar que só pelo fato da gata vir aqui três... e fazer uma cara de séria, né? Essa interpretação de centavos dela aqui, com essa impostação vocal tenebrosa, com essa fala muito de lugar comum e tudo mais, com essa, essas caretas, gente, tem que ser muito desesperado para cair nas ladainhas dessa mulher. Muito, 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 muito. Eu espero que vocês por favor, por favor não caem. Não caem. Tá certo? Deixa eu ver aqui, ó. Quem para essa mulher? Pois bem, eu tentei, viu, Valéria? Eu tentei parar quando eu expus a mentira do casamento dela, né? Pra quem não sabe, gente, quando a Mayra Cardi se casou com esse atual marido dela, ela foi para as redes sociais dela, pra pagar os jabalos e os merchan lá do, do casamento dela, que ela não pagou quase nada, ela foi falar que os doces do casamento dela. Não tinham açúcar e eram maravilhosos, e eram saudáveis e tudo mais. Aí eu peguei postei uma matéria, né? Falando que tinha doce com açúcar sim no casamento dela, pipipi, pó pó pó. Expliquei tudo e etc. Aí ela foi para as redes sociais dela acabar comigo, me chamar de jornalista mentiroso, é, falando que eu era uma vergonha para a profissão e etc. Tal, não sei o, quê. o que. O que eu fiz? Eu fui atrás das empresas. Que forneceram os doces de casamento dela, e peguei a tabela nutricional de todos os itens. E pasmem, todos tinham açúcar. E todos os açúcares é que não era o açúcar branco, mas eram outros tipos de açúcares usados em quantidades bizarras de grande, que são os adoçantes. E muitos desses adoçantes, usados em quantidades bizarras, eram muito mais nocivos ao nosso organismo do que o açúcar branco que ela recomendava. E a bonita estava falando, porque é saudável. Não, não é saudável. O fato de não ter o açúcar branco e ter outro tipo de açúcar não é significado de que seja saudável. E aí o marido dela aparecia comendo lá uma banoffee de colherada, comendo uma caixa gigante de banoffee. E aí eu fui ver a, a quantidade de calorias de cada torta por uma dieta de uma pessoa que está querendo emagrecer ela deveria comer só meia fatia por dia e o cara tava na colherada. E ela falando no vídeo, não amor, esse daí você pode comer porque é saudável. Mentirosa. Eu expus ela lá na Sônia Abrão, na semana seguinte essa mulher Sim. sai do Instagram. E aí a galera foi para cima dela, porque eu acabei com ela lá no programa da Sônia. Enfim. Faço isso mesmo porque eu não gosto de ver gente que eu gosto e gente de bem sendo... Ah, impactada com notícia mentirosa, igual a Mayra Card já fez muito, muito, muito na vida dela. A Erika falando aqui, ó, verdade seja dita, ela ficou péssima de franja. O Fê, ô Fê, não tinha pego sua mensagem ainda hoje. pessoal acha que comer bem é contar caloria. Exatamente, não é isso. Essas festas de rico nunca tem coxinha, beijinho croquete. <laughs> Liliane, preguiça dessa Mayra Card. Bora, pessoal, tem poucos likes? Bora, bora. Ana, o que eu tenho a ver com isso? Informação, meu anjo. Acho que talvez você esteja aqui pela primeira vez. Esse canal aqui, a gente traz informação. Eu não gosto de ver as pessoas sendo enganadas, e é por isso que eu estou expondo isso. E esse é meu papel enquanto jornalista expor mentiras. E você, qual é o seu papel, Ana? Um beijo para você, seja bem-vinda sempre. Coach do abstrato. Ela envelheceu com esse novo visual, disse aqui a mestra. Marília, Gabi, precisei fazer cirurgia já tendo prótese de silicone. Sem acordar comigo, o médico mudou minhas próteses de, de 340 para 550ml. Achei absurdo inicialmente, depois está super adaptado ficou natural. Bom, Marília, se você aceitou, tudo bem, né? Estamos falando aqui da, da fofoca da Virgínia, né? Pesado isso. Pesado. A mestra falando do excesso de botox, enfim, enfim, muita, muita coisa. É isso aí. Aqui a gente tem tem aqui excesso de informação. Perfeito, pelino Você, como jornalista, tem sim que denunciar. E esse é o meu papel e é o que eu vou fazer, sim. Seja bem-vindo sempre, quem quiser também. Aqui... Ah, eu até coloquei a fotinho dela, da, da... da Cory, né? Essa daqui foi a heroína da guerra que a Mayra Cardi plagiou. 2.500 pessoas aqui na live. Que delícia, gente. Bora fortalecer, por favor. Bora dar seu like para essa live chegar bem adiante. Fofoca Diana Rickman e Alexandre Corrêa. Atendendo a pedidos aí da galera, assisti, obviamente, mais um vídeo lá do canal do Feltrim, porque, obviamente, eu não podia deixar de assistir esse vídeo. O Feltrim resolveu contar histórias sobre o submundo do casamento da Ana Hickman e do Alexandre Correia. E esse submundo envolve essa boate subterrânea que tem lá na mansão deles, em Itu. Tá vendo essa boate que linda, tal, não sei o quê? Meio cafona, na verdade, mas tem essas fotos que já foram divulgadas na época, tal. E aí, o Feltrin disse, lá no canal dele, e é uma informação que era de conhecimento de alguns jornalistas, curiosamente eu falei com uma colega hoje, eu falei, caramba, você viu, né? Ou melhor, a minha, a minha amiga chegou para mim hoje, eu fui num evento da Band, né? um programa novo da Band que vai ter aí de jornalismo, e aí, falando com uma amiga, ela falou assim, ai, ah, você viu lá, né, a história da Rick, mano, né, Alexandre, pipipi, popopó. Ah, você viu o vídeo do Feltrin? Eu, é, então, eu vi. Aí, essa minha amiga falou assim, é, eu também sabia. Eu já tinha ouvido falar. que nessa boate, segundo o Feltrin publicou no canal dele, rolava de tudo, minha gente. Festas ultraliberais. Ultraliberais. Entendam por ultraliberais tudo que vocês quiserem. Tanto que, uma, um questionamento que o Feltrim disse foi que a Ana e o Alexandre deram várias festas nesse espaço. Várias festas. Com famosos, com anônimos. E nunca você pode procurar vasculhar essa internet. Não existem registros dessa boate em nenhum lugar, a não ser, obviamente, essas fotos aqui que a Ana divulgou já no canal do YouTube dela, é, em alguns outros momentos aí de divulgação e tudo mais, para mostrar um espaço da casa dela. Mas porque as festas, segundo o Feltrin, chamou de Sodoma e Gomorra. Porque rolava de tudo ali. E as pessoas eram proibidas de entrar com os celulares justamente porque as festas eram ultraliberais. Ultraliberais. Não sei o que eles faziam, mas pelas falas do Feltrin, festas ultraliberais e proibida entrada de celulares, os vizinhos sabiam da existência dessas festas. Até porque, segundo o Fiotrin, rolava um fluxo muito grande de carros, de pessoas ali pelo condomínio quando essas festas rolavam. Então, a Lu colocou no Telegram a foto. Já vou terminar essa fofoca, eu vou lá ver a foto e vou reagir. Obrigado pelo superchat, Lu. Obrigado pelo aviso. E aí, minha gente? Babá. A, que que isso in... a quem isso interessa? A nós que somos fofoqueiros. A gente é fofoqueiro, a gente fofoca. Mas, mas, é curioso porque tanto um quanto o outro nessa história, tanto falando da Ana quanto falando do Alexandre, nesse momento os dois, um quer ficar provando mais do que o outro, que um é mais santo do que o outro, que um é melhor do que o outro. Só que os dois sabem muito bem das coisinhas que rolavam por lá. Eu fiquei particularmente surpreso porque quando eles eram casados, até pelo fato de frequentarem né, a Igreja Universal, é, terem uma frequência lá, né, e tipo, falarem muito sobre família, sobre Deus e etc religião é uma coisa, né, que tem que ser colocada a parte dessa questão da libido, mas é que eu acho curioso eu acho curioso mas é mais um preconceito que eu preciso vencer é, em relação aos comportamentos dos casais, é aquilo que eu falei lá no começo, quando eu tava falando da notícia da Luísa Reis, os acordos dos casais eles têm que ser respeitados entre eles mas que é curioso no meio dessa treta toda, entre a Ana e o Alexandre Correia, um brigando mais com o outro para ver quem é mais santo, a gente tem acesso a essa informação dessas festas muito loucas que rolavam por lá. É no mínimo curioso. Mas faz sentido esses casais que posam de santo, misericórdia! E nunca chamam a gente para essas festas, né? Eu iria lá só para né, dar uma olhada e tal. Não digo que eu iria participar, mas eu digo que gostaria de ver, por curiosidade. Por, cu por, por pura por puro estudo antropológico. Opa, volta aqui. Ajuda a família tradicional brasileira não falha. Dani, o grupo do Telegram é para membros do canal. Eu postei o link lá na comunidade. Todo mundo que é membro do, daqui do nosso canal tem acesso ao Telegram, tá certo? É isso aí. Santidade demais, podridão por detrás. Muito bem falado, hein, Dona Thaís? É, a mestra me recusa a acreditar que a Ana Hickman se prestaria a essas coisas. Então, amessa, se um dia eu te contar umas histórias aí de uma galera que você jamais imaginaria que faz umas coisas pesadas, isso que poderia ser um papo delicioso para nossa sexta bêbada, né? De casais que fazem coisinhas. A gente pode falar na nossa sexta bêbada de amanhã. E já fica o convite aqui para quem ainda não é membro do canal, se inscreva amanhã, tem sexta bêbada. A Mônica tá dando risada aqui, ó. A Aldenia Rolava sexo, drogas e rock. Talvez muito mais, viu? Se até os pastores fazem pior, imagine só quem frequenta, assim, não tem tanto como... <laughs> Flor de Lis frequentava casa de troca de casais. Não é verdade? E não é pastora, né? Fez coisa muito pior, matou mandou matar o marido, né? Se eles faziam em comum acordo, não são menos família que qualquer outra família possa ser. Muito bem pontuado, Camila, mas é isso. Não é sobre isso que se trata. O que me assusta é um querer pagar mais de santo que o outro nessa altura do campeonato. Os acordos que eles tinham lá. Mas que é surpreendente. É, né? Ah, Julie, que notícia maravilhosa. Maravilhosa. Gente, que delícia. Ó, obrigado pelos likes, pelos views aqui. Vou pedir para você que ainda não deu like, dá esse like, me ajuda. Ajuda a fortalecer esse vídeo para continuar. Distribuindo a ah, Rê, mandou um superchat. Veja a foto agora e comi comente aqui. Eu vou ver agora. Para a gente encerrar a nossa live, vamos ver a foto dele. Calma aí. Do Nizam. Você nem me aparece aqui que você tá sem camiseta, que eu vou ver o Nizam pelado. Eu só tô, tô achando engraçado os pelinhos aí. eu tinha um pelado. O Ítalo tá puto porque eu, vocês estão mandando foto de homem pelado pra mim. Gente, fala pro Ítalo que se ele participar dessa comunidade ele tem que se tornar membro e ele ficou em silêncio <laughs> pera aí deixa eu ver aqui eita não pera gente calma aí ó eu vou falar por conhecimento de causa se fosse uma culpa. Co... assim tá ali tá marcando tá marcando bem ele como que eu poderia dizer? Pensa num relógio marcando 10 horas da manhã. O ponteiro tá marcando para as 10 horas da manhã. Mas se a gente for comparar o tamanho dos ponteiros, eu diria que no relógio esse seria o ponteiro das horas e não o ponteiro dos minutos. E eu acho que isso já diz muita coisa. Que é uma coisa feia, desproporcional. Não, não é. Mas é que por ser um homem grande, eu esperava mais ver o ponteiro dos minutos do que o ponteiro das horas. Mas ainda assim, né, gente? Melhor ponteiro apontando para o lugar certo do que um ponteiro grande que não consegue ter força para apontar para lugar nenhum, não é verdade, meus amores? Eu achei que é isso aí. A gente pode desdobrar ainda mais, mas eu acho que a Letícia Spiller também não estava de todo erro cantando "Donna's Shirt". Enfim, minha gente, é isso. Vou encerrar por aqui. Vocês estão na fase da baixaria. Amanhã a gente pode falar muito mais abertamente sobre isso. Inclusive, pessoal da categoria Perlináticos, sábado teremos o nosso Meet. Todos na nossa reunião de vídeo. Quem quiser fazer o upgrade para participar, é sábado às 8 da noite. Beijo, galera. A gente se vê amanhã, 5 da tarde. Tchau, tchau.